Ano de Copa do Mundo, últimas convocações, e chegou a hora da verdade para muitos jogadores do futebol mundial. Aquele sonho da Copa do Mundo está chegando. E nessa última convocação da seleção brasileira apareceu um nome com certeza desconhecido para muita gente, inclusive para mim. Ele mesmo, Roger Ibáñez. Então vamos contar um pouco da história meteórica desse zagueiro. Roger Ibáñez da Silva nasceu em Canela, no Rio Grande do Sul, no dia 23 de novembro de 1998. E o Ibáñez era aquele jogador casual, como eu já fui, e muitos de vocês que estão vendo esse vídeo também já fui. Só jogava aquela peladinha com os amigos pra curtir. Ele é filho de mãe uruguaia e pai brasileiro. Pra vocês terem ideia, aos 16 anos, né, o Ibáñez conciliava os estudos, o trabalho na mercearia do pai e também o futebol. Aos 16 anos mesmo, ele foi integrado à base do Grêmio Atlético Osoriense. Depois ele foi levado por um empresário e apresentado ao PRS, equipe do Rio Grande do Sul, em 2016, onde foi emprestado por 3 meses para a equipe profissional do Sergipe, né, que disputou o estadual e também a Copa do Nordeste. Depois de jogar no futebol nordestino, ele voltou para o PRS do Rio Grande do Sul e fez um teste no Fluminense. Aí adivinha, passou, né, e foi jogar na base do Flu. Nessa época, o Ibáñez jogava como volantão da massa, isso mesmo, mas tornou-se zagueiro após fazer um coletivo para a posição devido ao pedido do treinador na época. Depois de um mês, e já como zagueiro, ele passou a treinar com os profissionais e atuar pela equipe sub-20 do Fluminense. Aí olha que belo negócio que o Fluminense fez, né? Depois do Ibáñez se destacar na Florida Cup, né, e até ganhar a vaga de titular da equipe, né, o Fluminense comprou, né, os direitos do Ibáñez por R$600 mil. Mais tarde depois, vendeu para o Atalanta por 4 milhões de euros, cerca de 17,2 milhões de reais. A sua estreia no Atalanta foi no dia 11 de maio de 2021 contra o Genoa. Jogando pelo Atalanta, né, o Ibáñez recebeu ofertas de vários clubes brasileiros, né, na época, porém a Roma conseguiu pegar por empréstimo, né, um empréstimo de 18 meses com obrigação de compra no fim do contrato. E na Roma ele viveu um dos seus melhores momentos. Na última temporada, devido às suas boas atuações, ele foi especulado, né, para a seleção italiana. Lembrando que a seleção da Itália não vai jogar a Copa do Mundo do Catar. Algumas pessoas falaram que o técnico Tite convocou o Ibáñez justamente para tirar a oportunidade da Itália, né, já que o jogador tem dupla cidadania, convocá-lo para a seleção italiana futuramente. É, minha gente, que carreira meteórica do Roger Ibáñez, hein? Você conhecia ele, lembrava? Deixa aí nos comentários, lembrando que não é a primeira vez que ele vai vestir amarelinha. Ele já jogou na seleção sub-23, que era comandado pelo técnico André Jardine. E esse é o vídeo. Se você assistiu até aqui, não é inscrito, inscreve no canal, dá essa moral pra gente, né? Deixa o like, deixa o seu comentário, é muito importante aqui para o segmento das notícias desse canal. Um grande abraço, fica com Deus e fui!